Muito boa tarde, começando mais um Radar Radar desta sexta-feira de primavera. Com temperatura de inverno, assim, hoje não tão frio, né? Hoje temos uma atração musical, Jorjão e banda, tributo a Tim Maia, interpretando canções do grande mestre Tim, que nos deixou há 15 anos. A banda é conhecida no sul do país pelo projeto Jorjão Canta Tim, onde interpreta, como a gente já falou, clássicos contagiantes do síndico em pop, reggae, samba rock, funk, hits da atualidade com voz e performance, fazendo qualquer um voltar ao passado com músicas como Vale Tudo, Sossego. E hoje os caras vão estar animando o estúdio aqui, mas tem mais coisas também, com certeza. Porque tem dicas de shows e eventos rolando por aqui no estado do Rio Grande do Sul e até no Japão, gauchada indo longe. E um programa bem musical pra ti nessa sexta-feira, pra tu embalar o final de semana. Então vamos começando já de som com o Jorjão e banda Tributo a Tim Maia. Bora de som! Legal! Alô, Rio Grande do Sul! Alô, Radar! Alô, Frederico Westphalen! Legal! Alô, seu Paulo, dia 4, hein, seu Paulo? Dia 4, semana que vem é nóis. Vem, vem. Vamos dançando em casa, vamos dançando. Vamos dançando em casa, legal. Vale, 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 já vai tudo. Vale, vale. Vale tudo, segundo dia play. Vale o que vier, vale o que quiser. Só não vale dançar homem com homem. E nem mulher com mulher, o resto vale. Já, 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 tamo dançando, tamo dançando. Arraia do sofá e vamos dançar. Legal. Tem show do Rapa juntamente com a Ultraman no Pepson Stage a partir das 11 da noite. A Ultraman pintando novamente nos palcos de Porto Alegre depois de uma parada. A banda fez dois shows de retorno, na opinião, com casa super lotada. Depois disso, deu uma parada aqui na cidade, né? A equipe do Radar, a propósito, esteve lá para fazer uma matéria sobre esse momento histórico dos caras. E quem tá ligado aqui no Radar deve ter visto com certeza a matéria. Mas nós, além da matéria, fizemos imagens durante o show. Confere agora um trecho desse show de volta do Ultraman que aconteceu em março deste ano lá no Opinião. Confere aí. Yeah.
Yeah.